Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Sistema Único de Saúde lança aplicativo para os usuários. Greve dos servidores do INSS passa dos 70 dias. Vacina contra o HPV já imunizou 34% do público-alvo. Aplicativo Cadê a Berlinda já está disponível. A confecção de camisas com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré e a chegada de um dos principais ícones do Círio. Hoje é quinta-feira, 17 de setembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de um aplicativo que ajuda usuários do SUS. Desde o mês de agosto, ele está disponível e o acesso é através do próprio cartão. Os pacientes que utilizam o Sistema Único de Saúde podem baixar o aplicativo Cartão SUS gratuitamente. Nele, o paciente tem acesso a várias informações, como exames realizados, dados da pressão arterial e glicemia. A nova ferramenta vai facilitar o atendimento e sempre deixar o paciente atualizado. O objetivo da nova ferramenta, que é um aplicativo, é o Cartão SUS Online, é que a própria pessoa que hoje tem o seu smartphone, já Android, tenha disponível o seu cartão SUS, sem precisar estar se deslocando até uma unidade de saúde. Ou seja, você mesmo baixa o seu aplicativo, né? Põe seu CPF, a data do nascimento e seu e-mail. Ou seja, você não precisa ir numa unidade enfrentar uma fila. E com a integração da base da Receita Federal e também dos planos de saúde, hoje quase toda a população já tem disponível o número do cartão SUS. Ou seja, ela acaba só não tendo acesso, então ela tem que até uma unidade de saúde se deslocar para estar tendo acesso a essa numeração. Hoje com o aplicativo não, você vai baixar o seu aplicativo e você mesmo vai ter à sua disposição o seu número do cartão. Quem tiver acesso ao aplicativo poderá ser atendido com a versão digital. Ela pode levar a sua versão digital, porque o que para a gente importa no momento do atendimento é a numeração do número do cartão. Então se a pessoa tem o número do cartão, para a gente é importante. O que não impede, caso a pessoa não esteja, de continuar esse atendimento e a própria unidade fornecer esse número. Só que demora um pouco mais, né? O paciente que não tiver o número do cartão, basta colocar o CPF e a data de nascimento no aplicativo, que automaticamente o número aparece. Se você tiver, no caso das pessoas adultas, geralmente que já tenha na receita a base o CPF, isso daí ele vai puxar automático. Caso venha dar algum tipo de problema ou duplicidade de cadastro, ou não ter ainda realmente o número, aí precisa buscar a unidade. Mas na maioria das pessoas que tem hoje plano de saúde, que foi obrigatório que as Agências Nacionais de Saúde fizessem o cadastro do cartão SUS de toda a sua clientela, como também a base da Receita Integrada, ela foi puxada totalmente, todo mundo tem disponível já para baixar. Então isso daí está vindo beneficiar bastante a gente com essa organização desse prontuário. O aplicativo é recente, mas foi bem aceito pela população. Eu acho que facilita, porque hoje a gente usa celular para tudo, então é uma ferramenta muito boa. Seria melhor, né? Porque esse que nós temos agora, né? A gente tem que ter um cuidado especial, né? Tem que plastificar e guardar. E o digital seria mais fácil, né? Mais moderno também. Um dos objetivos do aplicativo é evitar as filas na hora da retirada do cartão do SUS nas unidades de saúde. Porém, é importante lembrar que a versão antiga não será extinta. Não, a versão antiga não vai ser extinta. É mais uma ferramenta para dar acesso à população, que hoje nós temos mais de 60 milhões de brasileiros tendo acesso a smartphone, que hoje é uma febre mundial, né? Então isso daí é uma ferramenta que vem a trazer esse benefício do acesso mais fácil. Mas caso a pessoa não tenha telefone ou não tenha seu número, ele pode buscar nossas unidades de saúde, todas nossas unidades de saúde do município estão preparadas para emissão do cartão SUS, para reimpressão de segunda via, e ninguém deixa de ser atendido por falta de cartão. E agora vamos falar de economia. A inadimplência do consumidor brasileiro apresentou alta de mais de 16% acumulados em 8 meses desse ano. Segundo o indicador de inadimplência do consumidor do Serasa Experian, em agosto houve aumento de 16% em relação ao mesmo mês de 2014. Já na variação mensal, comparado com julho deste ano, a inadimplência apresentou uma queda de 2,8%.
O valor médio das dívidas não bancárias, como, por exemplo, cartões de créditos, financeiras, lojas em geral e prestadoras de serviços, como telefonia e fornecimento de energia elétrica, teve um aumento de 22,5%, ao passar de R$ 363,17 em janeiro de 2014 para R$ 445,00 em janeiro deste ano. No acumulado dos 8 primeiros meses deste ano, em comparação ao mesmo período do ano passado, os valores médios dos cheques sem fundo e da inadimplência com os bancos também cresceram cerca de 10%. Já o valor médio dos títulos protestados registrou a queda de 2,9%. A Defensoria Pública do Amapá iniciou um mutirão para analisar processos de quase 90 adolescentes internados no Centro Socioeducativo de Internação na Zona Sul de Macapá. Segundo a Fundação da Criança e do Adolescente, a ação é uma forma de preparar os defensores públicos que atuarão como advogados dos jovens em audiências entre a Justiça e o Ministério Público do Estado. No total, serão atendidos 86 processos até amanhã e, de acordo com a diretoria da Fundação, o centro passa por superlotação, por isso o mutirão foi planejado para identificar os casos em que há possibilidade de conceder a liberdade assistida pelo bom comportamento do jovem. São 800 metros de corda que conduzem a devoção pelas mãos dos milhares de romeiros que se enlaçam à berlinda de Nossa Senhora de Nazaré, nas romarias da Trasladação e do Círio. A corda que será usada nas procissões deste ano chegou hoje pela manhã a Belém e está no galpão dos carros de Nazaré. Larissa Cristina está lá e tem mais informações. Marcos, hoje é um dia de forte emoção para todo mundo que trabalha dentro do Círio de Nazaré e principalmente para os romeiros, para os devotos de Nossa Senhora. Aqui ao fundo a gente já pode ver a corda, já está aqui no galpão da diretoria da festa. O Antônio Souza, que está aqui ao meu lado, ele é o diretor de procissões. Antônio, hoje pela manhã foi uma grande mobilização aqui no galpão, todo mundo veio ver, queria tirar fotos, é um momento muito especial. É de grande emoção, parece que apesar de estar 11 anos na diretoria, é uma emoção muito grande, como se fosse a primeira vez. A corda chegando, é o nosso Círio próximo, preparado para começar essa grande festa. A gente não vê o Círio sem a corda, é um dos grandes ícones que nós temos. Então, para a gente é maravilhoso estar nesse momento e vendo que a população contempla tão bom esse ícone que nós temos. É importante a gente explicar para as pessoas que a corda ela é fabricada em Santa Catarina, porque é uma das poucas fábricas no Brasil que ainda trabalham com sisal. A corda do Círio, ela mantém toda uma tradição. Ela é feita em Santa Catarina, ela antigamente era feita em Recife. Devido o sisal hoje é pouco utilizado, né? Então nós conseguimos essa fábrica em Santa Catarina, que já faz há anos conosco, com toda a especificação dela, né? Ela é uma corda que ela possui 800 metros, né? Sendo 400 metros utilizado na trasladação, 400 no Círio, ela tem 50 milímetros de diâmetro, tem uma espessura, como é que se diz, uma sustentação muito grande para aguentar aquela carga que é feita durante o Círio com aquele número de pessoas que puxam a corda. Agora, seu Antônio, como é o grande ícone, né, dos promesseiros, o ícone de fé, de devoção à Nossa Senhora, inclusive o transporte que é feito para Belém é gratuito, quer dizer, o proprietário da empresa faz questão de doar também, de participar como devoto de Nossa Senhora. Com certeza, eles colocam todo ano à disposição, trazem de Santa Catarina, esse ano inclusive levaram as argolas que são atracadas na corda, que são atreladas nas nossas estações, eles levaram para nós, se prontificam a fazer, porque realmente é uma graça, né, trazer esse prêmio para a população de Belém, para eles é uma graça e todos os anos eles colocam à disposição para a gente. A gente pode observar que a corda ela está toda embalada, como ela chega realmente direto da transportadora, da fábrica que envia. Como é o procedimento agora da diretoria? A gente marca um momento que a gente faz, como se diz, uma revisão nela, ver se está tudo ok, se existe algum tipo de defeito, algum problema, se é preciso fazer algum reforço. E toda é feita a divisão dela, qual que vai para a translação, qual que vai para o Círio, já fica toda catalogada para poder, no dia certo, ser colocada nas procissões.
E, seu Antônio, como são milhares de pessoas que tocam nessa corda, que ajudam durante o Ciro puxar essa berlinda, ela tem que ter todo um teste de qualidade, a diretoria também avalia isso. Com certeza. A gente, justamente o que eu falei da fábrica, testada a parte de resistência para pegar toda essa carga, né? O Diésio passou para a gente que é em torno de 7 a 8 mil pessoas que estão em transação em Ciro puxando essa corda durante toda a procissão. O senhor está há cerca de 11 anos dentro da diretoria da festa, mas é o primeiro ano como diretor de procissões. O que isso significa, esse momento da chegada da corda para o diretor de procissões? Que a gente sabe que o Ciro e a trasladação são as duas maiores da nossa grande festa. O que significa? É uma emoção. Eu disse hoje para os nossos diretores que estavam com a gente, é como a gente está chegando um filho que nasce, né? A gente vê aquilo, a emoção, vê aquele momento de importância, lembra daqueles momentos de sacrifício durante a expressão daquelas pessoas, lá mostrando sua graça, se dedicando, demonstrando aquela manifestação de fé. Então aquilo pra gente, pra mim é, como dizer, um prêmio pra mim muito grande. Eu achei mais uma graça de Nossa Senhora que ela me deu. É importante também a gente citar que a nossa Arquidiocese de Belém, ela tem uma campanha pelo não corte dessa corda do Ciro. Quer dizer que os promesseiros, eles participem, mas que eles tenham atenção quanto à segurança. É, isso é uma campanha que a gente vem fazendo já há anos, pedindo a conscientização das pessoas. Porque o corte da corda é como você frustrar os promesseiros naquele momento de grande fé que ele está fazendo. Então é triste esse momento. A gente pede a conscientização de cada um, a gente está trabalhando também com os órgãos de segurança, Polícia Militar, Polícia Civil, tentando fazer uma forma que chega ao objetivo. O que a gente pede é que a corda chegue inteira para que a promessa seja cumprida. Isso são pessoas que têm atitudes irresponsáveis, que fazem, quebram essa promessa. Isso apenas para quê? Para adquirir um valor financeiro, ganhar algum ganho. Eu não acredito que poucos reais vão melhorar ou piorar a vida dessas pessoas. Inclusive porque a corda, quando ela é desatrelada da berlinda, ela é entregue aos promesseiros, ela fica com o promesseiro, então não tem por que cortar antes. Então a gente pede a conscientização, deixar que essa graça chegue até o fim do seu objetivo e que os promesseiros fiquem felizes no final da grande festa. Há, inclusive, relatos da diretoria que há pessoas que vendem pedaços dessa corda pela internet, quer dizer, muito antes dela ir para o Ciro. Então, por isso que é preciso o promesseiro ficar atento, saber da importância que faz parte do Ciro, que não é necessário cortá-la. Inclusive, deixar bem claro, isso aí quem faz, nós não consideramos como promesseiros. A gente observa que são grupos que se infiltram durante as procissões. Eles não estão desde o início nessa corda. Então, eles aproveitam aquele desgaste físico do promesseiro, já no final da procissão, cansado, e eles se agrupam, né, e fazem esse tipo de atitude. Mas realmente não tem motivo de sair. Então esse ano a gente vai tentar fazer mais uma vez um controle para que a gente chegue o mais próximo do objetivo, que é o desatrelamento nos lugares que nós conseguimos, que é o Colégio Santa Catarina. A corda, seu Antônio, é a principal preocupação da diretoria de procissões durante o Ciro, por exemplo, que é para fazer com que a procissão ela chegue dentro do programado? A gente sabe que depende de cada um que está ali puxando. Não, além dessa, toda a parte de segurança, o Ciro trabalha, todos os órgãos estão sendo reunião, nós estamos reunindo periodicamente com todos os órgãos de segurança. Tem a parte da saúde também, que nós temos vários órgãos que estão trabalhando com a gente, em vários pontos de atendimento. Então, toda essa parte de segurança da corda é preocupado pela diretoria, para que tudo corra dentro do conforme. Logicamente, sabemos que é uma multidão, não temos como dizer, organizar aquela multidão, mas tudo que nós podemos fazer para fazer uma grande... É importante para essas pessoas que pensam em cortar a corda, que no final da procissão, Dom Alberto Taveira, ele fica em frente ao Colégio Santa Catarina para abençoar todos os promesseiros da corda, também fazer essa distribuição. Isso aí, inclusive, foi uma das formas de campanha para o não corte. Dom Alberto se propôs a fazer essa bênção para que, quando ele chegasse no momento do desatrelamento, desse essa bênção, né? Então, o nosso arcebispo se propõe, sai no meio da procissão, vem até aqui em frente ao Clube do Remo, dá essa bênção. E os promesseiros vêm ansiosos por essa bênção. Então, quando cortam isso, fica tão triste ver aquele momento deles estarem ali frustrados por não cumprimento da sua promessa. Senhor Antônio, eu agradeço pelas informações. Esse que é um dia de tão felicidade, né, para a nossa diretoria da festa, para todos os promesseiros de Belém. Como a gente disse na manhã de hoje, ele já marca o início oficial do Grande Ciro, né? Quer dizer, tudo está pronto já só para chegar no segundo domingo de outubro e para as ruas. Com certeza, a gente está muito feliz. Hoje é um dia de, como dizer, mais um passo que a gente dá. Agora, daqui para o Ciro é um tempo que voa, a gente já está vendo a multidão chegando, o movimento da nossa cidade. Então, o que a gente espera é fazer mais um Grande Ciro para o nosso povo. Com certeza, agradeço mais uma vez a sua participação. Marcos, agora eu volto aí no estúdio, é com você.
Obrigado, Larissa, que está direto da Praça Santuário, ali, aliás, no Centro Social de Nazaré, falando sobre a chegada da corda. E você pode participar das nossas entrevistas ou reportagens enviando a sua sugestão pelo WhatsApp 988023444, 988023444, e ajudar a produção do Nazaré Notícias. Encerro amanhã as inscrições para participar do concurso de redação para o Círio de Nazaré. O evento chega à sua 21ª edição e é destinado a estudantes do ensino médio das escolas públicas e particulares de todo o estado. O concurso será realizado no dia 20 de setembro, às 9 da manhã, no Centro Social de Nazaré. Cada escola pode inscrever até 2 alunos. A organização do evento estima a participação de cerca de 80 alunos de pelo menos 40 escolas. Os 3 primeiros colocados e seus professores de redação serão premiados. A divulgação do resultado será feita até o dia 30 de setembro na internet. Ainda falando de inadimplência, o número de idosos que estão com dívidas no mercado aumentou 48,12% só este ano. Em todos os períodos em que o Brasil passou por recessão econômica, o endividamento da população aumentou. Isso pelas altas taxas de desemprego que contribuem para a inadimplência em diversas faixas da população economicamente ativa. Em 2015, a surpresa é o aumento do número de idosos inadimplentes por conta do empréstimo consignado. De acordo com o levantamento realizado pelo Serviço de Proteção ao Crédito, mais de um quarto da população brasileira está com nome sujo por causa do não pagamento de dívidas contraídas neste ano. A pesquisa revelou que atualmente 54 milhões de brasileiros estão com débitos em aberto. Entre os inadimplentes, a faixa etária que mais cresceu foi a dos idosos, 12,48%, a maior alta registrada pelo estudo do órgão. Em muitos casos, porque a renda está cada vez mais comprometida com despesas da família. E agora o assunto é a greve dos servidores do INSS, que completa 70 dias. A paralisação dificulta a situação da população. Segundo o sindicato da categoria, a recomendação para a população que precisa agendar atendimento no INSS é que a entrada na solicitação seja feita mesmo durante a greve. A data do primeiro agendamento valerá para o benefício. Os peritos do Instituto também estão com as atividades paralisadas há 10 dias. Segundo o sindicato, eles atendem em média 30% da população. O agendamento para perícia deve ser feito pelo número 135 ou pelo portal da Previdência Social, no endereço www.previdencia.gov.br. Os servidores estão em assembleia permanente e aguardam proposta do governo federal. A categoria reivindica a redução da carga horária de 40 para 30 horas, incorporação de benefícios ao salário, redução de níveis de progressão, recomposição do quadro de peritos e o aumento salarial de 27% divididos em 2 anos. Dia 19 de setembro é o Dia da Responsabilidade Social. A data é comemorada em todo o Brasil. Diversas ações acontecem. Em Ananindeua, na região metropolitana de Belém, a Escola de Ensino Superior Madre Celeste realiza 2 dias de atendimento ao público. Caroline Guimarães tem mais informações. A Escola Superior Madre Celeste em Ananindeua já realiza há mais de 5 anos eventos nesse Dia da Responsabilidade Social. E para falar sobre isso, está aqui ao meu lado a diretora da escola, a Nilce Pinheiro. Muito obrigada, diretora, por conversar conosco. A escola, na verdade, assumiu também essa responsabilidade, né? Na verdade, eu fico assim, muito agradecida de ter essa oportunidade de estar divulgando esse trabalho acadêmico da instituição. Há mais de 5 anos, esse é o nosso 6º ano que realiza essa atividade na praça, nos ambientes abertos, ou seja, transpor os muros da escola. Na verdade, é um trabalho que é o resultado, digamos que é o coroamento, apoteose dos trabalhos desenvolvidos dentro de sala de aula, que a gente chama de ensino, a pesquisa que a gente faz no entorno e a extensão dos alunos. Então, é uma atividade que congrega toda a comunidade do entorno, principalmente, ali no caso nosso, de Ananindeua, com diversos serviços prestados, através dos cursos de enfermagem, curso de direito, curso de pedagogia, curso de educação física, curso de letras, matemática. Então, são vários cursos que nós montamos tendas
palco. No palco nós apresentamos várias atividades culturais também dos nossos alunos. Então isso daí vai congregar em todo o Brasil essa atividade. E nós da Escola Superior Madre Celeste em Ananindeua. Então é um evento para toda a população do município e do entorno da área metropolitana que vai realmente apresentar para a comunidade os serviços no qual a gente pode estar atendendo, o debate, a discussão. Esse evento ele inicia no dia 18, na Escola Superior Madre Celeste, através de uma conferência. No dia 19, ele abre com uma caminhada, caminhada pela paz. É uma caminhada que vai trabalhar a questão do município de Ananindeua, pela violência que nós temos. Então, a gente vai trabalhar paz, dignidade e respeito à vida do cidadão. Muito obrigada, diretora, por suas informações. Lembrando, então, que o evento acontece no dia 18 e no dia 19, lá em Ananindeua. Vale a pena quem quiser participar, quem quiser viver esse momento, também ir até lá e participar. Carolina Guimarães, para o Nazaré Notícias. E você acompanha ainda nesta edição. Vacina contra o HPV já imunizou 34% do público-alvo no Pará. Aplicativo Cadê a Berlinda já está disponível. A confecção de camisas com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de saúde. O Ministério da Saúde lançou no ano passado a campanha de vacinação contra o HPV. Aqui no Pará, 34% das meninas de 9 a 13 anos já foram vacinadas. De acordo com dados do Ministério da Saúde, o estado do Pará é um dos estados brasileiros que menos vacinou meninas contra o HPV. Segundo informações da Secretaria de Estado de Saúde, a SESPA, 86 mil meninas foram imunizadas, alcançando a média de 34%. O HPV é um dos principais causadores do câncer de colo de útero. De acordo com o Hospital Ofir Loyola, entre os anos de 2009 e 2013, 1.292 mulheres morreram vítimas desse tipo de câncer em todo o estado paraense. A vacina contra o HPV entrou para o calendário obrigatório do Ministério da Saúde há pouco mais de um ano e a média nacional é vacinar 50% das meninas em todo o território brasileiro. Um projeto de incentivo à leitura foi lançado agora à noite. Tamela Almeida conversou com o professor Paulo Nunes sobre a ideia e tem mais informações. Marcos do projeto Leituras Essenciais destina-se a quem aprecia boa literatura. E para falar mais sobre ele, está aqui ao meu lado o professor Paulo Nunes, que também será o mediador do evento. Obrigada, professor, por conversar conosco. Para a gente começar, como surgiu a ideia de fazer o projeto Leituras Essenciais? É uma discussão do corpo de professores do curso de letras da UNAMA, no sentido de aproximar os nossos alunos da boa leitura, dos bons autores. Agora, todo mês acontece esse evento aqui em Belém, né? Então, o principal objetivo de vocês é realmente formar leitores com essa boa literatura. Exatamente. A ideia é aproximar cada vez mais o universitário e o público em geral da boa literatura e fazer com que eles conheçam não só os autores da literatura universal, nacional, mas saibam do processo de criação do autor que produz em Belém e no estado do Pará também. Agora, para o evento desta noite, são três convidados, né? Eu queria que você falasse um pouco sobre eles. Olha, nós temos hoje o privilégio de ter três grandes escritores da cena atual, contemporânea de Belém, que são Antônio Moura, Marcílio Costa e Josete Lassance, que vão fazer uma explanação para o público a respeito das suas obras e mostrar o seu processo de criação literária. Certo, agora são várias obras que serão debatidas, né? Eu também queria que você falasse, destacasse uma delas para atiçar a curiosidade dos nossos telespectadores. O que eu poderia dizer é que são autores que têm um trabalho muito, muito apurado com a linguagem, são autores que foram escolhidos a dedo pelo que têm feito nos últimos 5, 10 anos pela literatura, não é? E que as pessoas, certamente, que forem, vão aprender, vão se deliciar com a leitura dos seus textos e com o debate que surgirá a partir deste encontro. Agora, para você que é professor e está totalmente integrado nesse mundo da literatura, como é mediar um evento como esse? Eu acho que é muito prazer,
para mim, né? Porque eu também aprendo, eu me coloco como professor, eu faço a intermediação, digamos assim, a ponte que vai ligar esse aluno leitor ao escritor, e espero que a partir daí ele tenha interesse de buscar a obra destes autores e passe a ser, digamos assim, um leitor, quanto mais um leitor privilegiado destes textos. Tá certo, então. Obrigada, professor, pelas suas informações. Marcos, é com você. E agora vamos falar do aplicativo Cadê a Berlinda, que já está disponível nas lojas de aplicativos de smartphones. Por ele, é possível acompanhar o deslocamento da Berlinda em todas as romarias. No aplicativo Cadê a Berlinda, as pessoas vão poder acompanhar a localização da Berlinda de Nossa Senhora de Nazaré pelo smartphone. Além da localização da Berlinda, é possível saber também um pouco da história da maior procissão religiosa do Brasil, além de conhecer os principais pontos turísticos da capital paraense. O aplicativo foi criado pela empresa de tecnologia do Estado no ano de 2012. No ano passado, foram registrados mais de 250 mil acessos. A expectativa desse ano é que cerca de 400 mil pessoas acompanhem as 12 romarias que homenageiam Nossa Senhora de Nazaré no Círio em tempo real pelo celular. E ainda falando sobre o Círio de Nazaré, ainda estão abertas as inscrições para as crianças que desejam participar do Círio no Carro dos Anjos. Tamela Almeida tem mais informações. Para fazer as inscrições, é preciso que os pais apresentem a certidão de nascimento dos filhos. Podem participar crianças de 3 a 10 anos. Para quem mora em Belém, o procedimento deve ser feito no corredor lateral da Basílica Santuário, no horário de 9 ao meio-dia. Apenas pais e responsáveis das crianças de outros municípios podem fazer as inscrições antecipadas por telefone. O prazo é até o dia 25 de setembro. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. E vamos homenagear Belém em seus 400 anos e você pode participar dessa homenagem. Envie para nós o seu olhar sobre o que de bom temos aqui em Belém. Você pode ajudar a compor essas homenagens aos 400 anos da cidade. Nosso WhatsApp é o 988023444 e toda segunda e sexta-feira mostraremos as fotos enviadas por você. O WhatsApp é o 988023444. Estar sempre conectado faz parte da rotina para muita gente, principalmente por meio de dispositivos móveis, como tablets e smartphones. Dentro do ambiente escolar, isso é um desafio para os professores. O Ministério Público Federal está realizando uma campanha em escolas para alertar os educadores sobre a segurança na internet. Participaram da oficina cerca de 120 educadores da rede pública de ensino. Foram abordados temas sobre o uso seguro, consciente e responsável da internet. O evento aconteceu no auditório da Escola Estadual Anísio Teixeira e foi organizado pelo Ministério Público Federal no Pará, em parceria com uma organização não governamental que atua na área virtual. A proposta foi oferecer aos professores mecanismos para desenvolver atividades pedagógicas com o uso da internet. O projeto do Ministério Público também tem o apoio do Comitê Gestor da Internet no Brasil, que recentemente divulgou uma pesquisa na qual constatou que o celular é usado por 82% das crianças e adolescentes para acessar a internet. O estudo foi realizado com jovens de 9 a 17 anos e mostrou que mais de 80% da população dentro dessa faixa etária acessa a internet todos os dias. E com a facilidade do celular, o uso da internet ocorre em qualquer ambiente, principalmente na escola, o que se torna um desafio para os educadores diante da distração dos estudantes no mundo virtual. A maior motivação dos jovens para acessar a internet é entrar nas redes sociais. E você acompanha agora a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Na
Na cidade de Coroatá, no estado do Maranhão, o dia ficará ensolarado. O tempo será quente, sem previsões de chuva. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 37. No município de Sinop, no Mato Grosso, a sexta-feira será aberta com muito sol e poucas nuvens. A temperatura mínima fica em 25 graus e a máxima em 37. E na capital do Rio Branco, no Acre, o tempo será parcialmente nublado, sem previsões de chuva. A temperatura mínima fica em 23 graus e a máxima em 35. O Círio movimenta diversos setores da economia paraense. Um dos artigos mais procurados nesse período são as camisas com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Muitos artesãos se dedicam à confecção deste trabalho, como é o caso de Dona Maria da Conceição. Um trabalho que requer dedicação. São muitos os detalhes e dos menores aos maiores, a atenção é a mesma. Dona Maria confecciona roupas há muito tempo, mas há 6 anos passou a produzir apenas camisas com a imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Me aperfeiçoou mesmo a partir dos 6 anos, e para cá que eu trabalho com elas, bem para me aperfeiçoar mesmo nelas, para ficar bem bonitas. Aqui no ateliê de Dona Maria, são muitas as camisas, mas preste atenção, nenhuma se repete. Mudam os detalhes, as cores, os mantos, os bordados. É impressionante a criatividade dessa artesã. Primeiro eu já tenho assim na minha cabeça, eu vou elaborar assim, aí eu vou vendo as coisas e eu vou casando assim, digo, isso aqui dá certo, isso aqui vai ficar bonito. Na minha cabeça eu já... bolei, na meu linguajar, eu já bolei as blusas. Aí isso aqui vai ficar bem, isso aqui vai ficar perfeito. Não, isso aqui não dá certo. Aí eu já vou, quando eu vou comprar, eu já vou tudinho, já tudo escrito no papel, para não sair nada errado. A exclusividade é tanta que se alguém estiver vestindo uma de suas criações, ela logo reconhece. Conheço, com certeza. Com certeza. Ai, eu me sinto assim, olha assim, meu Deus, foi eu que fiz. O sorriso espontâneo é reflexo de quem faz o que ama. O trabalho não é fácil, mas é cheio de carinho. Muito trabalho. Às vezes tua cabeça engrossa, fica muito assim. Aí tu tem que descansar assim, um pouco. Porque a correria é grande, né, do nosso dia a dia. Tenho meus compromissos na igreja e eu tenho que, primeiramente, né, e me reabastecer da palavra de Deus, né, e para vir pro meu trabalho. Em uma semana, Dona Maria chega a produzir 40 blusas. Em um dia, passa horas confeccionando os modelos. Dá trabalho, mas ela sabe que, através dele, ela realiza um importante trabalho de evangelização. Principalmente assim, eu olho assim e vejo, disse, a minha blusa tá, vai longe. Quando chegou alguém na minha barraquinha para comprar, eu disse, você sabia, Dona Conceição, que a sua blusa vai para tal lugar, Santa Catarina, vai Macapá, vai todos esses lugares. Chega e eles me dizem, porque ela diz assim, minhas mãos é abençoada, é consagrada. É assim que eu me sinto. Cada blusa tem uma história, uma inspiração. Todas vêm do amor a Maria, um amor que transborda do coração em forma de lágrimas e muitas vezes dispensa palavras. Principalmente hoje. Que eu trabalho sobre Maria, falar sobre Maria, trabalhar assim, evangelizar, vai longe, fazer as blusas dela, trabalhar. Eu sei que eu estou trabalhando, vestindo o manto dela. Então, eu me emociono quando eu falo. Porque eu desde criança fui muito apaixonada por ela. Minha mãe sempre me passou. Quem não se apaixona por Maria, né? A maior procissão do mundo, Nossa Senhora passando e a multidão, não é? Seguindo. Eu também sou uma seguidora de Maria. E é assim que eu me acho, me vejo assim. Me sinto feliz. Crendo na graça divina, esteja como estiver. Abençoai nossas casas, as águas, as mãos.
O Nazaré Notícias fica por aqui. Você pode enviar sugestões de reportagens e entrevistas para o WhatsApp 98802-3444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá! Música